nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, prisioneiro de amor, escondido na humildade de tantos tabernáculos pelo mundo afora, onde permaneces com infinita paciência, aguardando em sagrado silêncio, tantas vezes esquecido, tantas vezes ignorado, eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele, e ele comigo. Apocalipse 3:20. Tu és o bom pastor, que incansavelmente busca as ovelhas perdidas, o amigo fiel que jamais nos abandona, o divino médico que cura nossas mais profundas feridas com o bálsamo do teu amor. Eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. João 10:11. Tu, Senhor do tabernáculo, que te entregas dia e noite, com o coração em chamas de paixão pela humanidade, esperas com inabalável esperança, mesmo quando recebes apenas indiferença. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3:16. Tu és a lâmpada eterna que arde, ansiosamente aguardando que nossos passos se voltem para ti, ainda que por um breve instante. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. João 8:12. Senhor, aumenta a minha fé. Concede-me uma fé robusta, que não vacile diante dos ventos das provações, nem se quebre sob o peso das dificuldades. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam, e a prova das coisas que não se veem. Hebreus 11:1. Dá-me uma fé viva, que não se apague com a monotonia dos dias, nem com o cansaço que por vezes oprime a alma. Assim também a fé, se não tiver obras, por si só está morta. Tiago 2:17. Infunde em mim um coração cheio da tua misericórdia, amplo e generoso, disposto a perdoar sem medida, a estender a mão àqueles que sofrem, a amar mesmo quando meu coração resiste. Sede misericordiosos, como também o vosso Pai é misericordioso. Lucas 6:36. Guia meus passos com a luz da tua eterna verdade, para que eu caminhe sempre em direção a ti, ainda que o caminho esteja coberto de sombras, ainda que os obstáculos pareçam intransponíveis. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para o meu caminho. Salmo 119:105. Inflama meu coração, Senhor, com o fogo ardente do teu amor. Faze com que eu te ame, não apenas com palavras, mas com ações concretas, com gestos pequenos, mas sinceros, capazes de transformar o mundo ao meu redor. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. João 13:35. Que meu amor por ti cresça a cada dia como uma chama inextinguível, alimentada pela força da tua graça e pela doçura da tua presença. O amor nunca falha. 1 Coríntios 13:8. Que minha vida seja um reflexo do teu amor, uma resposta autêntica ao teu chamado, um testemunho vivo da tua infinita bondade. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai, que está nos céus. Mateus 5:16. Tua voz, Senhor, é suave e doce como o murmúrio de um rio calmo, como a brisa fresca que acaricia as flores ao amanhecer. É uma voz que não grita com imposições, mas sussurra com ternura, convidando-nos a seguir-te, a confiar em ti, a descobrir em ti o caminho para a plenitude. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei.
Mateus, 11:28. Tu és o Deus que respeita nossa liberdade, com um amor tão puro que jamais força nossas decisões, ainda que nossas escolhas tantas vezes nos afastem de ti. Ainda assim, jamais te cansas de esperar. Tu és o Deus que sempre dá e que jamais se esgota. Tu nos inundas com dons celestiais, como oportunidades para recomeçar. Tu também nos provês com perdão que restaura, misericórdia que renova e amor que transforma tudo. Tu nos falas de uma vida abundante, de um perdão que cura as feridas mais profundas, de uma misericórdia que é bálsamo para as almas cansadas, de um amor capaz de superar qualquer barreira. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. João 10:10. E em tua infinita humildade, esperas que nossa resposta não se limite a palavras vazias. Tu desejas que ela se traduza em atos concretos, perdoando aqueles que nos magoaram, estendendo a compaixão aos mais necessitados e amando até mesmo aqueles que não nos amam. Amem os seus inimigos, façam o bem aos que os odeiam. Lucas 6:27. Senhor, torna-me digno deste tão grande amor. Molda-me segundo o teu coração, para que, em cada pensamento, palavra e ação, eu seja um reflexo da tua presença em minha vida. Tenham entre vocês o mesmo modo de pensar que Cristo Jesus tinha. Filipenses 2:5. Senhor, um único gesto de amor autêntico vale mais do que 1000 palavras vazias. Amar nem sempre significa falar. Às vezes, o amor se expressa em silêncios carregados de presença, em doar sem esperar nada em troca, em paciência que floresce na adversidade. Tu, que és a própria essência do amor, mostras-nos com tua vida o verdadeiro significado de amar, entregando-te por inteiro, nada retendo, mesmo quando nem sempre retribuímos. Ninguém tem maior amor do que este, de dar a alguém a própria vida pelos seus amigos. João 15:13. Tua presença, Jesus, preenche toda a criação de vida e significado. Estás no sol que ilumina e aquece nossos dias, nas estrelas que, como faróis celestiais, guiam nossas noites mais escuras. Encontramo-nos em Ti, na majestade das montanhas que se erguem em direção ao céu como uma oração, nos oceanos imensos que refletem Tua eternidade. Estás no vento que acaricia nossos rostos, sussurrando Teu nome, nas flores que desabrocham e embelezam o mundo como um cântico constante à vida. Mas acima de tudo, Senhor, habitas no coração de cada pessoa. Estás no idoso que com mãos trêmulas reza com fé e devoção, na criança que brinca cheia de inocência e alegria, no jovem que luta para encontrar seu caminho em meio às dúvidas, no trabalhador que se esforça dia a dia para levar o pão para casa. Vemos-te no rosto do pobre, no sorriso franco do amigo e nas lágrimas daqueles que sofrem, pois em cada um deles brilha um reflexo do teu inexaurível amor. Basta que paremos por um instante, que olhemos com os olhos da alma, que escutemos com a profundidade do coração, para te encontrarmos. Se abrirmos os olhos da fé, te veremos. Se te buscarmos com sinceridade, te sentiremos. Se te chamarmos do íntimo do nosso ser, tua resposta será sempre a mesma, cheia de ternura. Eis-me aqui. Jesus, tu estás em toda parte. Jamais nos deixa sozinhos, ainda que por vezes nossas preocupações nos tornem cegos à tua presença. Caminhas conosco nos dias ensolarados de alegria e também nas tempestades de sofrimento. Estás presente nas vitórias que nos enchem de júbilo e nas derrotas que nos convidam a crescer. Estás também na saúde que nos fortalece e na enfermidade que nos ensina a confiar mais em Ti.
Tu és o Deus que jamais abandona seu povo, o amigo que permanece fiel, o Salvador que dá esperança quando tudo parece perdido. Nos céus e na terra, seja para sempre louvado o coração misericordioso de Jesus no Santíssimo Sacramento, que pulsa com eterno amor por cada um de nós. Cremos com todo o nosso ser na Tua presença viva e real no Santíssimo Sacramento do altar. Não se trata de um mero símbolo, nem de uma simples lembrança. É Tu, Senhor, entregando-te a nós com um amor que desafia toda a compreensão. Coração de Jesus, eu confio em Ti. Em Tuas mãos coloco meus anseios, minhas preocupações, meus medos, minhas alegrias e meus sonhos, pois sei que contigo tudo tem um propósito. Coração ardente de amor, inflama o meu com a força da Tua paixão. Ensina-me a amar com a intensidade e a pureza com que Tu amas, a doar sem medida como Tu doas, a perdoar com a mesma generosidade com que Tu perdoas. Coração cheio de misericórdia, toca aqueles que se desviaram de Ti, aqueles que ainda não Te conhecem, aqueles que Te rejeitam. Faze de nós instrumentos da Tua paz, para que o mundo inteiro experimente o poder transformador do Teu amor. Senhor, converte os pecadores, salva aqueles que estão em agonia, leva consolo às almas no purgatório. Faze de nossas comunidades um reflexo do Teu amor, que nossas famílias vivam na Tua graça, que nossos pastores sejam guias fiéis no Teu caminho. Jesus, Tu que foste consolado por um anjo em Tua agonia, consola também nossas almas em seus momentos de sofrimento. Quando o peso da vida for difícil de suportar, dá-nos a força para seguir em frente. Quando o medo nos paralisar, dá-nos a coragem para confiar em Ti. Quando a solidão nos envolver, lembra-nos de que jamais estamos sozinhos. Protege as crianças, Senhor, que são o reflexo da Tua pureza. Cuida dos jovens que são o futuro da Igreja. Acompanha os idosos que guardam a sabedoria dos anos. Abençoa as famílias, para que sejam santuários de amor e vida. Jesus, que todos Te conheçam, que todos Te amem, que todos Te imitem. Que cada coração seja um altar onde possas reinar. Que cada palavra, cada gesto, cada decisão seja um ato de amor para contigo. Santíssimo Sacramento do altar, eu creio, Te adoro, espero e Te amo. Pedimos perdão, Senhor, por aqueles que não creem, que não Te adoram, que não esperam, que não Te amam. Intercedemos por aqueles que vivem longe da Tua graça, por aqueles que perderam a fé, por aqueles que buscam sentido em caminhos errados. Faz-te presente em suas vidas, Senhor, de uma forma especial. Neste silêncio contigo, oferecemos nossos louvores e nossas súplicas. Vem para o nosso coração, Jesus sacramentado, e permanece sempre conosco. Faze de nós instrumentos do Teu amor no mundo, para que mais almas possam Te conhecer e Te amar. Nos céus e na terra, seja para sempre louvado o coração amoroso de Jesus no Santíssimo Sacramento. Senhor, estes minutos contigo são um oásis no deserto da vida. Que não sejam apenas palavras, mas o início de uma profunda transformação. Que busquemos a cada dia estar mais próximos de Ti, não apenas no templo, mas em cada instante, em cada lugar. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode produzir fruto de si mesmo, se não permanecer na videira, assim nem vós o podeis fazer, se não permanecerdes em mim. João 15, 4. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, prisioneiro de amor, escondido na humildade de tantos tabernáculos pelo mundo afora, onde permaneces com infinita paciência, aguardando em sagrado silêncio, tantas vezes esquecido,
tantas vezes ignorado. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele, e ele comigo. Apocalipse 3:20. Tu és o bom pastor, que incansavelmente busca as ovelhas perdidas, o amigo fiel que jamais nos abandona, o divino médico que cura nossas mais profundas feridas com o bálsamo do teu amor. Eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. João 10:11. Tu, Senhor do tabernáculo, que te entregas dia e noite, com o coração em chamas de paixão pela humanidade, esperas com inabalável esperança, mesmo quando recebes apenas indiferença. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3:16. Tu és a lâmpada eterna que arde, ansiosamente aguardando que nossos passos se voltem para ti, ainda que por um breve instante. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. João 8:12. Senhor, aumenta a minha fé. Concede-me uma fé robusta, que não vacile diante dos ventos das provações, nem se quebre sob o peso das dificuldades. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Hebreus 11:1. Dá-me uma fé viva, que não se apague com a monotonia dos dias, nem com o cansaço que por vezes oprime a alma. Assim também a fé, se não tiver obras, por si só está morta. Tiago 2:17. Infunde em mim um coração cheio da tua misericórdia, amplo e generoso, disposto a perdoar sem medida, a estender a mão àqueles que sofrem, a amar mesmo quando meu coração resiste. Sede misericordiosos, como também o vosso Pai é misericordioso. Lucas 6:36. Guia meus passos com a luz da tua eterna verdade, para que eu caminhe sempre em direção a ti, ainda que o caminho esteja coberto de sombras, ainda que os obstáculos pareçam intransponíveis. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Salmo 119:105. Inflama meu coração, Senhor, com o fogo ardente do teu amor. Faze com que eu te ame, não apenas com palavras, mas com ações concretas, com gestos pequenos, mas sinceros, capazes de transformar o mundo ao meu redor. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. João 13:35. Que meu amor por ti cresça a cada dia como uma chama inextinguível, alimentada pela força da tua graça e pela doçura da tua presença. O amor nunca falha. 1 Coríntios 13:8. Que minha vida seja um reflexo do teu amor, uma resposta autêntica ao teu chamado, um testemunho vivo da tua infinita bondade. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai, que está nos céus. Mateus 5:16. Tua voz, Senhor, é suave e doce como o murmúrio de um rio calmo, como a brisa fresca que acaricia as flores ao amanhecer. É uma voz que não grita com imposições, mas sussurra com ternura, convidando-nos a seguir-te, a confiar em ti, a descobrir em ti o caminho para a plenitude. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Mateus 11:28. Tu és o Deus que respeita nossa liberdade, com um amor tão puro que jamais força nossas decisões, ainda que nossas escolhas tantas vezes nos afastem de ti. Ainda assim, jamais te cansas de esperar.
Tu és o Deus que sempre dá e que jamais se esgota. Tu nos inundas com dons celestiais, como oportunidades para recomeçar. Tu também nos provês com perdão que restaura, misericórdia que renova e amor que transforma tudo. Tu nos falas de uma vida abundante, de um perdão que cura as feridas mais profundas, de uma misericórdia que é bálsamo para as almas cansadas, de um amor capaz de superar qualquer barreira. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. João 10:10. E em tua infinita humildade, esperas que nossa resposta não se limite a palavras vazias. Tu desejas que ela se traduza em atos concretos, perdoando aqueles que nos magoaram, estendendo a compaixão aos mais necessitados e amando até mesmo aqueles que não nos amam. Amem os seus inimigos, façam o bem aos que os odeiam. Lucas 6:27. Senhor, torna-me digno deste tão grande amor. Molda-me segundo o teu coração, para que, em cada pensamento, palavra e ação, eu seja um reflexo da tua presença em minha vida. Tenham entre vocês o mesmo modo de pensar que Cristo Jesus tinha. Filipenses 2:5. Senhor, um único gesto de amor autêntico vale mais do que 1000 palavras vazias. Amar nem sempre significa falar. Às vezes, o amor se expressa em silêncios carregados de presença, em doar sem esperar nada em troca, em paciência que floresce na adversidade. Tu, que és a própria essência do amor, mostras-nos com tua vida o verdadeiro significado de amar, entregando-te por inteiro, nada retendo, mesmo quando nem sempre retribuímos. Ninguém tem maior amor do que este, de dar a alguém a própria vida pelos seus amigos. João 15:13. Tua presença, Jesus, preenche toda a criação de vida e significado. Estás no sol que ilumina e aquece nossos dias, nas estrelas que, como faróis celestiais, guiam nossas noites mais escuras. Encontramo-nos em Ti, na majestade das montanhas que se erguem em direção ao céu como uma oração, nos oceanos imensos que refletem Tua eternidade. Estás no vento que acaricia nossos rostos, sussurrando Teu nome, nas flores que desabrocham e embelezam o mundo como um cântico constante à vida. Mas acima de tudo, Senhor, habitas no coração de cada pessoa. Estás no idoso que com mãos trêmulas reza com fé e devoção, na criança que brinca cheia de inocência e alegria, no jovem que luta para encontrar seu caminho em meio às dúvidas, no trabalhador que se esforça dia a dia para levar o pão para casa. Vemos-te no rosto do pobre, no sorriso franco do amigo e nas lágrimas daqueles que sofrem, pois em cada um deles brilha um reflexo do teu inexaurível amor. Basta que paremos por um instante, que olhemos com os olhos da alma, que escutemos com a profundidade do coração, para te encontrarmos. Se abrirmos os olhos da fé, te veremos. Se te buscarmos com sinceridade, te sentiremos. Se te chamarmos do íntimo do nosso ser, tua resposta será sempre a mesma, cheia de ternura. Eis-me aqui. Jesus, tu estás em toda parte. Jamais nos deixa sozinhos, ainda que por vezes nossas preocupações nos tornem cegos à tua presença. Caminhas conosco nos dias ensolarados de alegria e também nas tempestades de sofrimento. Estás presente nas vitórias que nos enchem de júbilo e nas derrotas que nos convidam a crescer. Estás também na saúde que nos fortalece e na enfermidade que nos ensina a confiar mais em Ti. Tu és o Deus que jamais abandona seu povo, o amigo que permanece fiel, o Salvador que dá esperança quando tudo parece perdido. Nos céus e na terra, seja para sempre louvado o coração misericordioso de Jesus no Santíssimo Sacramento, que pulsa com eterno amor por cada um de nós.
Cremos com todo o nosso ser na tua presença viva e real no Santíssimo Sacramento do altar. Não se trata de um mero símbolo, nem de uma simples lembrança. É tu, Senhor, entregando-te a nós com um amor que desafia toda a compreensão. Coração de Jesus, eu confio em ti. Em tuas mãos coloco meus anseios, minhas preocupações, meus medos, minhas alegrias e meus sonhos, pois sei que contigo tudo tem um propósito. Coração ardente de amor, inflama o meu com a força da tua paixão. Ensina-me a amar com a intensidade e a pureza com que tu amas, a doar sem medida como tu doas, a perdoar com a mesma generosidade com que tu perdoas. Coração cheio de misericórdia, toca aqueles que se desviaram de ti, aqueles que ainda não te conhecem, aqueles que te rejeitam. Faze de nós instrumentos da tua paz, para que o mundo inteiro experimente o poder transformador do teu amor. Senhor, converte os pecadores, salva aqueles que estão em agonia, leva consolo às almas no purgatório. Faze de nossas comunidades um reflexo do teu amor, que nossas famílias vivam na tua graça, que nossos pastores sejam guias fiéis no teu caminho. Jesus, tu que foste consolado por um anjo em tua agonia, consola também nossas almas em seus momentos de sofrimento. Quando o peso da vida for difícil de suportar, dá-nos a força para seguir em frente. Quando o medo nos paralisar, dá-nos a coragem para confiar em ti. Quando a solidão nos envolver, lembra-nos de que jamais estamos sozinhos. Protege as crianças, Senhor, que são o reflexo da tua pureza. Cuida dos jovens que são o futuro da igreja. Acompanha os idosos que guardam a sabedoria dos anos. Abençoa as famílias, para que sejam santuários de amor e vida. Jesus, que todos te conheçam, que todos te amem, que todos te imitem. Que cada coração seja um altar onde possas reinar. Que cada palavra, cada gesto, cada decisão seja um ato de amor para contigo. Santíssimo Sacramento do altar, eu creio, te adoro, espero e te amo. Pedimos perdão, Senhor, por aqueles que não creem, que não te adoram, que não esperam, que não te amam. Intercedemos por aqueles que vivem longe da tua graça, por aqueles que perderam a fé, por aqueles que buscam sentido em caminhos errados. Faz-te presente em suas vidas, Senhor, de uma forma especial. Neste silêncio contigo, oferecemos nossos louvores e nossas súplicas. Vem para o nosso coração, Jesus sacramentado, e permanece sempre conosco. Faze de nós instrumentos do teu amor no mundo, para que mais almas possam te conhecer e te amar. Nos céus e na terra, seja para sempre louvado o coração amoroso de Jesus no Santíssimo Sacramento. Senhor, estes minutos contigo são um oásis no deserto da vida. Que não sejam apenas palavras, mas o início de uma profunda transformação. Que busquemos a cada dia estar mais próximos de ti, não apenas no templo, mas em cada instante, em cada lugar. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode produzir fruto de si mesmo, se não permanecer na videira, assim nem vós o podeis fazer, se não permanecerdes em mim. João 15:4. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, prisioneiro de amor, escondido na humildade de tantos tabernáculos pelo mundo afora, onde permaneces com infinita paciência, aguardando em sagrado silêncio, tantas vezes esquecido, tantas vezes ignorado. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele, e ele comigo. Apocalipse 3:20. Tu és o bom pastor, que incansavelmente busca as ovelhas perdidas.
o amigo fiel que jamais nos abandona, o divino médico que cura nossas mais profundas feridas com o bálsamo do teu amor. Eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. João 10, 11. Tu, Senhor do tabernáculo, que te entregas dia e noite, com o coração em chamas de paixão pela humanidade, esperas com inabalável esperança, mesmo quando recebes apenas indiferença. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3, 16. Tu és a lâmpada eterna que arde, ansiosamente aguardando que nossos passos se voltem para ti, ainda que por um breve instante. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. João 8, 12. Senhor, aumenta a minha fé. Concede-me uma fé robusta, que não vacile diante dos ventos das provações, nem se quebre sob o peso das dificuldades. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Hebreus 11, 1. Dá-me uma fé viva, que não se apague com a monotonia dos dias, nem com o cansaço que por vezes oprime a alma. Assim também a fé, se não tiver obras, por si só está morta. Tiago 2, 17. Infunde em mim um coração cheio da tua misericórdia, amplo e generoso, disposto a perdoar sem medida, a estender a mão àqueles que sofrem, a amar mesmo quando meu coração resiste. Sede misericordiosos, como também o vosso Pai é misericordioso. Lucas 6,36. Guia meus passos com a luz da tua eterna verdade, para que eu caminhe sempre em direção a ti, ainda que o caminho esteja coberto de sombras, ainda que os obstáculos pareçam intransponíveis. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Salmo 119, 105. Inflama meu coração, Senhor, com o fogo ardente do teu amor. Faze com que eu te ame, não apenas com palavras, mas com ações concretas, com gestos pequenos, mas sinceros, capazes de transformar o mundo ao meu redor. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. João 13, 35. Que meu amor por ti cresça a cada dia como uma chama inextinguível, alimentada pela força da tua graça e pela doçura da tua presença. O amor nunca falha. 1 Coríntios 13, 8. Que minha vida seja um reflexo do teu amor, uma resposta autêntica ao teu chamado, um testemunho vivo da tua infinita bondade. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai, que está nos céus. Mateus 5:16. Tua voz, Senhor, é suave e doce como o murmúrio de um rio calmo, como a brisa fresca que acaricia as flores ao amanhecer. É uma voz que não grita com imposições, mas sussurra com ternura, convidando-nos a seguir-te, a confiar em ti, a descobrir em ti o caminho para a plenitude. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Mateus 11, 28. Tu és o Deus que respeita nossa liberdade, com um amor tão puro que jamais força nossas decisões, ainda que nossas escolhas tantas vezes nos afastem de ti. Ainda assim, jamais te cansas de esperar. Tu és o Deus que sempre dá e que jamais se esgota. Tu nos inundas com dons celestiais, como oportunidades para recomeçar. Tu também nos provês com perdão que restaura, misericórdia que renova e amor que transforma tudo. Tu nos falas de uma vida abundante,
de um perdão que cura as feridas mais profundas, de uma misericórdia que é bálsamo para as almas cansadas, de um amor capaz de superar qualquer barreira. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. João 10:10. E em tua infinita humildade, esperas que nossa resposta não se limite a palavras vazias. Tu desejas que ela se traduza em atos concretos, perdoando aqueles que nos magoaram, estendendo a compaixão aos mais necessitados e amando até mesmo aqueles que não nos amam. Amem os seus inimigos, façam o bem aos que os odeiam. Lucas 6:27. Senhor, torna-me digno deste tão grande amor. Molda-me segundo o teu coração, para que, em cada pensamento, palavra e ação, eu seja um reflexo da tua presença em minha vida. Tenham entre vocês o mesmo modo de pensar que Cristo Jesus tinha. Filipenses 2:5. Senhor, um único gesto de amor autêntico vale mais do que 1000 palavras vazias. Amar nem sempre significa falar. Às vezes, o amor se expressa em silêncios carregados de presença, em doar sem esperar nada em troca, em paciência que floresce na adversidade. Tu, que és a própria essência do amor, mostras-nos com tua vida o verdadeiro significado de amar, entregando-te por inteiro, nada retendo, mesmo quando nem sempre retribuímos. Ninguém tem maior amor do que este, de dar a alguém a própria vida pelos seus amigos. João 15:13. Tua presença, Jesus, preenche toda a criação de vida e significado. Estás no sol que ilumina e aquece nossos dias, nas estrelas que, como faróis celestiais, guiam nossas noites mais escuras. Encontramo-nos em Ti, na majestade das montanhas que se erguem em direção ao céu como uma oração, nos oceanos imensos que refletem Tua eternidade. Estás no vento que acaricia nossos rostos, sussurrando Teu nome, nas flores que desabrocham e embelezam o mundo como um cântico constante à vida. Mas acima de tudo, Senhor, habitas no coração de cada pessoa. Estás no idoso que com mãos trêmulas reza com fé e devoção, na criança que brinca cheia de inocência e alegria, no jovem que luta para encontrar seu caminho em meio às dúvidas, no trabalhador que se esforça dia a dia para levar o pão para casa. Vemos-te no rosto do pobre, no sorriso franco do amigo e nas lágrimas daqueles que sofrem, pois em cada um deles brilha um reflexo do teu inexaurível amor. Basta que paremos por um instante, que olhemos com os olhos da alma, que escutemos com a profundidade do coração, para te encontrarmos. Se abrirmos os olhos da fé, te veremos. Se te buscarmos com sinceridade, te sentiremos. Se te chamarmos do íntimo do nosso ser, tua resposta será sempre a mesma, cheia de ternura. Eis-me aqui. Jesus, tu estás em toda parte. Jamais nos deixa sozinhos, ainda que por vezes nossas preocupações nos tornem cegos à tua presença. Caminhas conosco nos dias ensolarados de alegria e também nas tempestades de sofrimento. Estás presente nas vitórias que nos enchem de júbilo e nas derrotas que nos convidam a crescer. Estás também na saúde que nos fortalece e na enfermidade que nos ensina a confiar mais em Ti. Tu és o Deus que jamais abandona seu povo, o amigo que permanece fiel, o Salvador que dá esperança quando tudo parece perdido. Nos céus e na terra, seja para sempre louvado o coração misericordioso de Jesus no Santíssimo Sacramento, que pulsa com eterno amor por cada um de nós. Cremos com todo o nosso ser na Tua presença viva e real no Santíssimo Sacramento do altar. Não se trata de um mero símbolo, nem de uma simples lembrança. É Tu, Senhor, entregando-te a nós com um amor que desafia toda a compreensão. Coração de Jesus, eu confio em Ti.
Em tuas mãos coloco meus anseios, minhas preocupações, meus medos, minhas alegrias e meus sonhos, pois sei que contigo tudo tem um propósito. Coração ardente de amor, inflama o meu com a força da tua paixão. Ensina-me a amar com a intensidade e a pureza com que tu amas, a doar sem medida como tu doas, a perdoar com a mesma generosidade com que tu perdoas. Coração cheio de misericórdia, toca aqueles que se desviaram de ti, aqueles que ainda não te conhecem, aqueles que te rejeitam. Faze de nós instrumentos da tua paz, para que o mundo inteiro experimente o poder transformador do teu amor. Senhor, converte os pecadores, salva aqueles que estão em agonia, leva consolo às almas no purgatório. Faze de nossas comunidades um reflexo do teu amor, que nossas famílias vivam na tua graça, que nossos pastores sejam guias fiéis no teu caminho. Jesus, tu que foste consolado por um anjo em tua agonia, consola também nossas almas em seus momentos de sofrimento. Quando o peso da vida for difícil de suportar, dá-nos a força para seguir em frente. Quando o medo nos paralisar, dá-nos a coragem para confiar em ti. Quando a solidão nos envolver, lembra-nos de que jamais estamos sozinhos. Protege as crianças, Senhor, que são o reflexo da tua pureza. Cuida dos jovens que são o futuro da igreja. Acompanha os idosos que guardam a sabedoria dos anos. Abençoa as famílias, para que sejam santuários de amor e vida. Jesus, que todos te conheçam, que todos te amem, que todos te imitem. Que cada coração seja um altar onde possas reinar. Que cada palavra, cada gesto, cada decisão seja um ato de amor para contigo. Santíssimo Sacramento do altar, eu creio, te adoro, espero e te amo. Pedimos perdão, Senhor, por aqueles que não creem, que não te adoram, que não esperam, que não te amam. Intercedemos por aqueles que vivem longe da tua graça, por aqueles que perderam a fé, por aqueles que buscam sentido em caminhos errados. Faz-te presente em suas vidas, Senhor, de uma forma especial. Neste silêncio contigo, oferecemos nossos louvores e nossas súplicas. Vem para o nosso coração, Jesus sacramentado, e permanece sempre conosco. Faze de nós instrumentos do teu amor no mundo, para que mais almas possam te conhecer e te amar. Nos céus e na terra, seja para sempre louvado o coração amoroso de Jesus no Santíssimo Sacramento. Senhor, estes minutos contigo são um oásis no deserto da vida. Que não sejam apenas palavras, mas o início de uma profunda transformação. Que busquemos a cada dia estar mais próximos de Ti, não apenas no templo, mas em cada instante, em cada lugar. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode produzir fruto de si mesmo, se não permanecer na videira, assim nem vós o podeis fazer, se não permanecerdes em mim. João 15:4. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, prisioneiro de amor, escondido na humildade de tantos tabernáculos pelo mundo afora, onde permaneces com infinita paciência, aguardando em sagrado silêncio, tantas vezes esquecido, tantas vezes ignorado. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele, e ele comigo. Apocalipse 3:20. Tu és o bom pastor, que incansavelmente busca as ovelhas perdidas, o amigo fiel que jamais nos abandona, o divino médico que cura nossas mais profundas feridas com o bálsamo do teu amor. Eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. João 10:11. Tu, Senhor do tabernáculo,
que te entregas dia e noite, com o coração em chamas de paixão pela humanidade, esperas com inabalável esperança, mesmo quando recebes apenas indiferença. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3:16. Tu és a lâmpada eterna que arde, ansiosamente aguardando que nossos passos se voltem para ti, ainda que por um breve instante. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. João 8:12. Senhor, aumenta a minha fé. Concede-me uma fé robusta, que não vacile diante dos ventos das provações, nem se quebre sob o peso das dificuldades. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Hebreus 11:1. Dá-me uma fé viva, que não se apague com a monotonia dos dias, nem com o cansaço que por vezes oprime a alma. Assim também a fé, se não tiver obras, por si só está morta. Tiago 2:17. Infunde em mim um coração cheio da tua misericórdia, amplo e generoso, disposto a perdoar sem medida, a estender a mão àqueles que sofrem, a amar mesmo quando meu coração resiste. Sede misericordiosos, como também o vosso Pai é misericordioso. Lucas 6:36. Guia meus passos com a luz da tua eterna verdade, para que eu caminhe sempre em direção a ti, ainda que o caminho esteja coberto de sombras, ainda que os obstáculos pareçam intransponíveis. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Salmo 119:105. Inflama meu coração, Senhor, com o fogo ardente do teu amor. Faze com que eu te ame, não apenas com palavras, mas com ações concretas, com gestos pequenos, mas sinceros, capazes de transformar o mundo ao meu redor. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. João 13:35. Que meu amor por ti cresça a cada dia como uma chama inextinguível, alimentada pela força da tua graça e pela doçura da tua presença. O amor nunca falha. 1 Coríntios 13:8. Que minha vida seja um reflexo do teu amor, uma resposta autêntica ao teu chamado, um testemunho vivo da tua infinita bondade. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai, que está nos céus. Mateus 5:16. Tua voz, Senhor, é suave e doce como o murmúrio de um rio calmo, como a brisa fresca que acaricia as flores ao amanhecer. É uma voz que não grita com imposições, mas sussurra com ternura, convidando-nos a seguir-te, a confiar em ti, a descobrir em ti o caminho para a plenitude. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Mateus 11:28. Tu és o Deus que respeita nossa liberdade, com um amor tão puro que jamais força nossas decisões, ainda que nossas escolhas tantas vezes nos afastem de ti. Ainda assim, jamais te cansas de esperar. Tu és o Deus que sempre dá e que jamais se esgota. Tu nos inundas com dons celestiais, como oportunidades para recomeçar. Tu também nos provês com perdão que restaura, misericórdia que renova e amor que transforma tudo. Tu nos falas de uma vida abundante, de um perdão que cura as feridas mais profundas, de uma misericórdia que é bálsamo para as almas cansadas, de um amor capaz de superar qualquer barreira. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. João 10:10. E em tua infinita humildade,
esperas que nossa resposta não se limite a palavras vazias. Tu desejas que ela se traduza em atos concretos, perdoando aqueles que nos magoaram, estendendo a compaixão aos mais necessitados e amando até mesmo aqueles que não nos amam. Amem os seus inimigos, façam o bem aos que os odeiam. Lucas 6:27. Senhor, torna-me digno deste tão grande amor. Molda-me segundo o teu coração, para que, em cada pensamento, palavra e ação, eu seja um reflexo da tua presença em minha vida. Tenham entre vocês o mesmo modo de pensar que Cristo Jesus tinha. Filipenses 2:5. Senhor, um único gesto de amor autêntico vale mais do que 1000 palavras vazias. Amar nem sempre significa falar. Às vezes, o amor se expressa em silêncios carregados de presença, em doar sem esperar nada em troca, em paciência que floresce na adversidade. Tu, que és a própria essência do amor, mostras-nos com tua vida o verdadeiro significado de amar, entregando-te por inteiro, nada retendo, mesmo quando nem sempre retribuímos. Ninguém tem maior amor do que este, de dar a alguém a própria vida pelos seus amigos. João 15:13. Tua presença, Jesus, preenche toda a criação de vida e significado. Estás no sol que ilumina e aquece nossos dias, nas estrelas que, como faróis celestiais, guiam nossas noites mais escuras. Encontramo-nos em Ti, na majestade das montanhas que se erguem em direção ao céu como uma oração, nos oceanos imensos que refletem Tua eternidade. Estás no vento que acaricia nossos rostos, sussurrando Teu nome, nas flores que desabrocham e embelezam o mundo como um cântico constante à vida. Mas acima de tudo, Senhor, habitas no coração de cada pessoa. Estás no idoso que com mãos trêmulas reza com fé e devoção, na criança que brinca cheia de inocência e alegria, no jovem que luta para encontrar seu caminho em meio às dúvidas, no trabalhador que se esforça dia a dia para levar o pão para casa. Vemos-te no rosto do pobre, no sorriso franco do amigo e nas lágrimas daqueles que sofrem, pois em cada um deles brilha um reflexo do teu inexaurível amor. Basta que paremos por um instante, que olhemos com os olhos da alma, que escutemos com a profundidade do coração, para te encontrarmos. Se abrirmos os olhos da fé, te veremos. Se te buscarmos com sinceridade, te sentiremos. Se te chamarmos do íntimo do nosso ser, tua resposta será sempre a mesma, cheia de ternura. Eis-me aqui. Jesus, tu estás em toda parte. Jamais nos deixa sozinhos, ainda que por vezes nossas preocupações nos tornem cegos à tua presença. Caminhas conosco nos dias ensolarados de alegria e também nas tempestades de sofrimento. Estás presente nas vitórias que nos enchem de júbilo e nas derrotas que nos convidam a crescer. Estás também na saúde que nos fortalece e na enfermidade que nos ensina a confiar mais em Ti. Tu és o Deus que jamais abandona seu povo, o amigo que permanece fiel, o Salvador que dá esperança quando tudo parece perdido. Nos céus e na terra, seja para sempre louvado o coração misericordioso de Jesus no Santíssimo Sacramento, que pulsa com eterno amor por cada um de nós. Cremos com todo o nosso ser na Tua presença viva e real no Santíssimo Sacramento do altar. Não se trata de um mero símbolo, nem de uma simples lembrança. É Tu, Senhor, entregando-te a nós com um amor que desafia toda a compreensão. Coração de Jesus, eu confio em Ti. Em Tuas mãos coloco meus anseios, minhas preocupações, meus medos, minhas alegrias e meus sonhos, pois sei que contigo tudo tem um propósito. Coração ardente de amor, inflama o meu com a força da Tua paixão.
Ensina-me a amar com a intensidade e a pureza com que tu amas, a doar sem medida como tu doas, a perdoar com a mesma generosidade com que tu perdoas. Coração cheio de misericórdia, toca aqueles que se desviaram de ti, aqueles que ainda não te conhecem, aqueles que te rejeitam. Faze de nós instrumentos da tua paz, para que o mundo inteiro experimente o poder transformador do teu amor. Senhor, converte os pecadores, salva aqueles que estão em agonia, leva consolo às almas no purgatório. Faze de nossas comunidades um reflexo do teu amor, que nossas famílias vivam na tua graça, que nossos pastores sejam guias fiéis no teu caminho. Jesus, tu que foste consolado por um anjo em tua agonia, consola também nossas almas em seus momentos de sofrimento. Quando o peso da vida for difícil de suportar, dá-nos a força para seguir em frente. Quando o medo nos paralisar, dá-nos a coragem para confiar em ti. Quando a solidão nos envolver, lembra-nos de que jamais estamos sozinhos. Protege as crianças, Senhor, que são o reflexo da tua pureza. Cuida dos jovens que são o futuro da igreja. Acompanha os idosos que guardam a sabedoria dos anos. Abençoa as famílias, para que sejam santuários de amor e vida. Jesus, que todos te conheçam, que todos te amem, que todos te imitem. Que cada coração seja um altar onde possas reinar. Que cada palavra, cada gesto, cada decisão seja um ato de amor para contigo. Santíssimo Sacramento do altar, eu creio, te adoro, espero e te amo. Pedimos perdão, Senhor, por aqueles que não creem, que não te adoram, que não esperam, que não te amam. Intercedemos por aqueles que vivem longe da tua graça, por aqueles que perderam a fé, por aqueles que buscam sentido em caminhos errados. Faz-te presente em suas vidas, Senhor, de uma forma especial. Neste silêncio contigo, oferecemos nossos louvores e nossas súplicas. Vem para o nosso coração, Jesus sacramentado, e permanece sempre conosco. Faze de nós instrumentos do teu amor no mundo, para que mais almas possam te conhecer e te amar. Nos céus e na terra, seja para sempre louvado o coração amoroso de Jesus no Santíssimo Sacramento. Senhor, estes minutos contigo são um oásis no deserto da vida. Que não sejam apenas palavras, mas o início de uma profunda transformação. Que busquemos a cada dia estar mais próximos de Ti, não apenas no templo, mas em cada instante, em cada lugar. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode produzir fruto de si mesmo, se não permanecer na videira, assim nem vós o podeis fazer, se não permanecerdes em mim. João 15:4. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, prisioneiro de amor, escondido na humildade de tantos tabernáculos pelo mundo afora, onde permaneces com infinita paciência, aguardando em sagrado silêncio, tantas vezes esquecido, tantas vezes ignorado. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele, e ele comigo. Apocalipse 3:20. Tu és o bom pastor, que incansavelmente busca as ovelhas perdidas, o amigo fiel que jamais nos abandona, o divino médico que cura nossas mais profundas feridas com o bálsamo do teu amor. Eu sou o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. João 10:11. Tu, Senhor do tabernáculo, que te entregas dia e noite, com o coração em chamas de paixão pela humanidade, esperas com inabalável esperança, mesmo quando recebes apenas indiferença. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito,
para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna.